Agora, um homem foi flagrado com uma motocicleta com restrição de furto em Cachoeira. Os detalhes agora com Samuel de Fraga. Oi, Cláudio. Olha, pois é, olha, esse caso aconteceu no bairro Guandu, aqui em Cachoeiro. E a Guarda Civil Municipal chama a atenção das pessoas para a hora da compra de um veículo, principalmente pela internet. O caso aconteceu na rua Bernardo Horta. A Guarda Civil Municipal chegou até o veículo após receber informações do vídeo monitoramento de que uma moto com restrição de furto estaria circulando na região. Os agentes consultaram o sistema e constataram que a placa não pertencia ao veículo. Sistema de vídeo monitoramento, existem câmeras, né, que detectam tanto veículos clonados quanto veículos com restrição de roubo e furto. E no dia de ontem, tivemos êxito aí em recuperar mais uma motocicleta, né, com restrição de roubo e furto. Porém, um fato interessante: a motocicleta que foi recuperada ontem na rua Bernardo Horta, no bairro Guandu, por volta das 19 horas, ela era uma motocicleta furtada que estava usando a placa de uma outra moto que também era furtada. E só foi possível detectar o furto daquela motocicleta abordada após verificação do chassi do veículo. Durante a abordagem, o condutor disse que comprou o veículo há cerca de um mês. O inspetor faz um alerta para que as pessoas fiquem atentas na hora de compras de veículos, para que não tenham uma surpresa desagradável quando forem abordados. Ao procurar um veículo para comprar, o proprietário ele precisa ter a certeza de que está adquirindo um veículo de procedência. A gente tem observado que a clonagem ela está cada dia mais perfeita, né, e pode enganar até o policial na rua. Em alguns casos, a clonagem ser detectada somente com a perícia da Polícia Civil. Então, a dica que a gente dá para os proprietários é desconfie de veículos com valor muito baixo, veículos que não têm o recibo para transferência de propriedade, veículos onde no sistema consta um proprietário e no CRLV está constando outra pessoa. Então, assim, o proprietário, o futuro proprietário desses veículos, eles têm que se atentar, porque no caso de abordagem, serão presos em flagrante delito e irão responder pelo crime de receptação. O homem recebeu voz de prisão e foi conduzido à 7ª Delegacia Regional de Cachoeiro. Já a moto foi levada para o pátio credenciado do Detran.